Oi amigos do canal Nós em Foz, aqui é Leandro Tamberi, estou chegando agora no prédio da Saks, vamos se dirigir agora para SA Shop e outra, Dona Penha, estou indo buscar a pasta, né? Porque eu explico para o pessoal no canal que o importante não é fazer as coisas que nem o Brasil, o Paraguai gosta das coisas mais formais. Então, quando você imprime documentos para imobiliária ou empresa ou para faculdade, né, imprima, depois compre uma pasta, coloque, né? Eu queria até vir hoje com roupa mais formal para poder ir entregar os documentos na Penha, mas a chuva não deixou, né? Porque tá com previsão de granizo, né? Mas vamos que vamos. Aqui é Leandro Tamberi para o canal Nós em Foz. E estamos indo lá pegar a pasta. E tá lá embaixo, a gente vai comprar a pasta. Estamos aqui, ó, na CA Shop, que já tá toda linda, ó. Uma das lojas que eu mais amo. Olha que coisa mais linda. Né não? Essa loja, Dona Penha, a senhora vai amar. Tem a vendedora aqui, Nhate. Vamos ver se ela tá aqui. Gente, aqui é lindo, ó. Ó, óculos, roupa, vestido. Tudo a gente encontra nessa loja, ó. Estão vendo? É uma loja linda. Olha a outra vendedora que eu conheço, maravilhosa aqui, ó. Procure ela, que ela vende uns relógios lindos. E o preço é maravilhoso, ó. A partir de 10 dólares, 9 dólares. Estão vendo, ó? Tem de 10 dólares, 12 dólares. Tem a partir de quanto? A partir de quanto? R$2,99. Tem relógios aqui a partir de R$2,99. Gente, é lindo. Essa loja é uma das lojas que eu mais amo. E eu tô voltando, que acaba essa história de chuva, né? Obrigado, tá? E vamos mostrar aqui, ó. Olha, Dona Penha, o chapéu, ó, de verão. Olha esse boné, que lindo. Gente, esse boné tá a minha cara, não tá, não? Ai, Leandro, não sou nem do funk, né? Mas o boné, né? Gente, que cabelo é esse, hein? E vamos embora, ó. Estamos aqui, essa área está interditada, não sei o que é que houve. Mas aqui é a parte de bolsas, ó. Bolsas, mochilas, olha como é lindo. Mochilas para a faculdade, ó. Bolsas, bolsas, bolsas. Aí estou dando uma volta aqui que eu vou vir buscar a pasta para colocar os documentos. Mas eu não deixei de mostrar para vocês onde é que eu frequento. A pasta... Eu acredito que vai ficar no subsolo. Vamos ver se ainda tem, né? Se não tiver aqui, a gente vai ter que ir numa papelaria. Mas eu acho que aqui tem. Vou pegar a pasta e vou me direcionar agora para o setor, né, de imóveis no Paraguai. Eu tô aqui, ó, na CA Shop. E vamos que vamos, né, não? Vamos descendo. Oh. A gente vai que vai. Ó o segurança aí, ó. Olha aí, ó, o homem aí da segurança, ó. Esse aqui é o segurança, ó. Tá brincando? Aí chegamos. Onde é que tem pasta? Pasta para documentos, papéis, papelaria. Papelaria. Pasta é esse. Pasta? Nada de papel? Vou dar uma olhada se eu acho alguma coisa parecida. Obrigado. Tá dizendo que não tá tendo nada de papelaria por causa das coisas de Natal, ó. Já chegou toda a decoração de Natal, ó. Quem gosta de Natal, Dona Penha, ó. Quem gosta de Natal é aqui, ó. Mas não tá tendo pasta. Mas temos um envelope. Vamos ver se a gente acha pelo menos algo pra gente guardar o documento, né? Pra gente enviar o documento. Eu acho que a gente pode botar o documento num... Olha aqui, ó, parecido com uma pasta, né? É, vou levar isso aqui. Vou botar aqui porque eu tô atrasado. Eu não vou me atrasar mais, ó. Vou botar dentro desse envelope. Porque não tô achando pasta no momento, eu tô atrasado. Dona Penha, eu não tô conseguindo achar a pasta. Eu preferi botar um envelope, uma sacolinha de envelope, né? Pra gente levar. Vou pagar aqui e a gente tá indo. Então deixa esse like, compartilha o vídeo e divulga o canal.